Primeiro passo, você vai dissolver a gelatina na água morna, né? Aqui tá a gelatina e aqui tá a água morna. Aí você dissolve. Tá essa cor assim porque eu usei o cacau 100%, você entendeu? Mas você pode estar usando o seu Nescau, o seu chocolate que você tem aí em casa. Fique a critério da pessoa, tanto quanto a decoração que eu vou fazer. Vou jogar tanto esse chocolate da forma que tá aqui, ó, como os pedacinhos. Vai ficar assim, ao gosto seu. E lembrando que essa sobremesa você pode estar fazendo tanto no sabor morango, tem em todos os supermercados, né? No sabor morango, no sabor de coco, é o mesmo procedimento. De morango também tem, de chocolate, coco, são três sabores ela, na verdade. Olha, gente, aqui é papel alumínio, não é esse papel, é papel filme, tá? Mas como não tem, vai ser esse aqui. E cobre ele, bem legalzinho. E vamos lá à geladeira. Eu acredito que no mínimo, assim, mais ou menos 40 minutos, tá? Ela já tá toda durinha. Por quê? Por conta da Maria Mole, que ela dá uma consistência de endurecimento. Agora nós vamos para a geladeira. Bom, enquanto a nossa sobremesa está na última fase ali no congelador, até que seja servida, a gente vai conversar com a mestre aqui na cozinha, né, Sônia Regina. Sônia, me conta, é uma sobremesa que cai muito bem depois da ceia de Natal aí? Sim, com certeza, porque é uma receita assim, que enquanto você está esperando sua ceia, dá uma esquentadazinha, que tem alguns requisitos, algumas coisas da ceia que dá para dar uma esquentadazinha, você tira a sua sobremesa do congelador e põe na mesa e ela vai ficando numa temperatura legal, que é o pudim. Agora, como você falou, ele tem o nome de pudim, só que a gente já conversou aqui que ele tem uma texturazinha um pouquinho mais firme do que o pudim que a gente está convencionado a comer, né? Por que essa diferença? Então, o pudim de Maria Mole, ele leva aquela gelatina sem sabor, né? Então, o que dá essa consistênciazinha diferente do outro é por conta da gelatina, entendeu? Que a gelatina, ela dá uma consistência endurecidazinha um pouco mais, ela endurece um pouco mais do que o pudim normal, né? Do pudim de ovos, pudim de leite condensado, que, apesar que o pudim de Maria Mole pega leite condensado e o creme de leite. Mas fica diferente e fica gostoso. Ou seja, é uma boa pedida pro Natal aí. Ah, com certeza. E chocolate todo mundo gosta, né? Quem é que não gosta de chocolate? E aqueles pedacinhos deliciosos de chocolate? Cai muito bem.